A gente perdeu essa semana o Evandro. Evandro era um cara que acelerava um Voyage aqui, junto com a gente. O Picolino, irmão dele, veio muito aqui. Ele morreu de câncer essa semana. E nós perdemos também o pai do Juninho. O Juninho que trabalha junto com o Cezinha, que é preparador do carro do Caio, que foi o carro que virou aqui hoje o tempo de 6.9. Então a gente queria prestar uma homenagem ao Megaspace, presta uma homenagem a esses dois grandes, né, do esporte, tanto o pai do Juninho como o piloto Evandro, que corria aqui e que essa semana veio nos deixar por um motivo dessa doença que é a doença do século. Enfim, eu perdi um irmão com isso e sei bem o que é o câncer. Então eu queria fazer um minuto de silêncio em homenagem póstuma a essas duas feras aí. Tá aí, poderosa salva de palmas para os feras, pro pai do Juninho e pro Evandro, que eu tenho certeza que estão acelerando as emoções em outro lugar. Obrigado, Aiglon. Obrigado, Marquinhos. Vambora, vamos pra emoção. O show não pode parar.